Fighters, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do SW NBC. Roda a vinheta! Bom, como vocês viram no título e na thumb, finalmente chegou o Homem-Aranha que faltava pra minha coleção. Agora pra ter todos os filmes do Homem-Aranha, live action pelo menos. E finalmente eu vou estar mostrando a trilogia casa, ou seja, a trilogia do Tom Holland aqui pra vocês. Vamos lá, sem muita enrolação, todos são dirigidos pelo mesmo diretor, que é o John Watts. E que o primeiro, lançado em 2017, Homem-Aranha de Volta ao Lar, que é a primeira aparição do super-herói no universo cinematográfico Marvel. Na verdade não é a primeira aparição, porque ele já tinha aparecido anteriormente, pra gente citar rapidinho, em Capitão América Guerra Civil. Esse filme aqui do Capitão América, que não faz parte desse vídeo, então já vamos pular logo pro próximo aqui, sem nos estender demais. Homem-Aranha de Volta ao Lar. Temos como vilão o Abutre, interpretado pelo Michael Keaton, e temos a edição do Homem de Ferro no filme, praticamente é o Robin do Homem de Ferro nesse filme. Eu não gosto desse filme, eu acho um dos mais fracos do MCU, mas tá aqui. Diz que é bonitinho pra seguir o padrão Sony, né? Eles fizeram uma inovação diferente. Ele tem uma espiadinha do jogo da Homem-Aranha do Play 4, que tava sendo lançado, e um trailer de um jogo VR que eu nem sei se chegou a sair, mas aqui tá o primeiro filme, lançado em 2017. Agora, lançado em 2019, pós Vingadores Ultimato, que o Homem-Aranha apareceu nesses dois Vingadores aqui, apareceu no Vingadores Guerra Infinita, que um dia ainda vai ter vídeo aqui mostrando, que é a edição das Joias do Infinito, e também que apareceu em Endgame, nesse filme aqui, né, Vingadores Ultimato, vocês veem aqui. Finalmente ele voltou, né, pro universo Marvel. Não teve um ultimato pro Homem-Aranha, porque o dele foi o último, teoricamente, o último filme que a Disney anunciou mídia física no Brasil. E esse filme, o propósito desse vídeo ter demorado tanto tempo pra sair, depois de tanto e tanto tempo, desde 2020, a procura desse DVD, antes mesmo do SW existir, quando eu tinha outro canal aqui no YouTube, eu tô atrás desse filme original, porque eu queria deixar todos os filmes do MCU que lançaram originais na minha coleção, até então. Né? Então esse foi o último teoricamente que a Disney lançou em mídia física aqui no Brasil. O outro é só pela Sony e ainda demorou uma cota, levou um ano para chegar a edição em mídia física no Brasil. Mas esse, R$180 em muitos vendedores no Mercado Livre, muitas lojas vendendo por quase 300, 400 conto. Eu finalmente achei um vendedor que tava desfazendo de alguns filmes da coleção dele. Ele tá lacrado ainda, ele tava vendendo por R$40. É um preço salgado para DVD, mas de 180 para 40 conto, meu amigo, é praticamente de graça. Então vamos aqui diretamente, sem muita enrolação, para unboxing aqui, que eu não sei tirar mais do plastiquinho, mas vocês gostam de me ver sofrendo, né, tirando esses plastiquinhos aqui. Então vamos lá, sem muita enrolação. Ai, carambola. Eu não sou tanto fã dos Homem-Aranha do Tom Holland, mas esse eu gostei, e o próximo também. Aqui está o disco. Aqui está o disco bonitinho, aqui está, como vocês viram anteriormente, e aqui Homem-Aranha, Longe de Casa, é o filme do Tom Holland no universo cinematográfico Marvel, está aqui, conforme vocês veem, o disco. E aqui, sem se estender demais, o último filme dessa cronologia, que é Homem-Aranha Sem Volta para Casa, o melhor filme do Tom Holland no universo cinematográfico Marvel. Esse filme aqui, que sem dúvida nenhuma vale muito a pena e recomendo bastante, é o famoso 3 Homem-Aranhas e o vídeo de maior repercussão aqui do SW. Recomendo bastante vocês assistirem esse vídeo, se não assistiram vale muito a pena, sem dúvida nenhuma. Aqui está o filme bonitinho, por sinal, e aqui está o disco. O padrão dele já é diferente desse. A Sony inovou no segundo filme e voltou pro padrão dela no terceiro, mas é o melhor filme, né, disparado, desse do Tom Holland. Mas aqui está os três filmes para mostrar para vocês. Aqui Homem-Aranha, a trilogia do Tom Holland, ou seja, a trilogia casa. E finalmente eu tenho todos os filmes do universo Marvel em DVD, que lançou o especialmente até então no Brasil. Então vamos deixar todos aqui só pra eu mostrar pra vocês. Depois de Thor Ragnarok, né, aqui está. É muita coisa. Tá quase caindo aqui. Vou tentar mostrar todos pra vocês. Vamos ver se eu consigo levantar tudo isso aqui. Obviamente, né, porque eu não sou de ferro, eu sou o Capitão América. Aqui está, vamos lá. 1, 2, 3 e...
Universo cinematográfico inteiro da Marvel em DVD completo. E eu tô na ponta do pé, quase caindo com isso tudo na mão aqui. São 23, 24 filmes aqui ao todo. É muita coisa em DVD. Mas valeu muito a pena essa caçada de quase 5 anos pra ter todos os filmes do universo Marvel em DVD. Vamos esperar, vai que a Disney um dia volta com as mídias ficções do Brasil. Ou eu tenho que comprar importado pra completar a coleção, já que o universo Marvel agora tem séries e tem outros filmes. Meu Deus do céu, é muita coisa. Mas espero que tenham gostado. Lembrando de se inscrever e assinar o canal. Curtir, estamos chegando a 400 inscritos. Então rumo ao SW400. E lembrando que nós é foda, o resto é moda. Se você não gostou, se sacoda. Porque a luta será sempre eterna e vai ter!